Aí, ó. Tua cara. Menorzinho. Ó, rapaziada, menorzinho aqui, ó. Fica vazando, gritando na minha loja. Cadê minha Lala? Ai, hoje eu vim buscar minha Lala. Chega, chega. Beleza? E aí, tá bom? Melhor. Cortou ainda não? Ainda vai ali hoje. Tá. Como que é a frase do Brad Pitt lá? Que você falou? Aí aquele lá. Esse aqui chegou aquele 40? Mano, não. Esse aqui, mas chegou uns novos, muito louco, parceiro. Coleção nova já. Chegou esses aqui, ó. Olha o Soraya, uma boa. Que nova cor. O Xixi levou um daquela ali, não foi? Pegou um desse aí. Não sei se foi essa cor, mano, mas ele pegou um Versace. Tem 37, pai? Eu queria uma dessa aqui, verde assim. Essa verde é bonita. Não tem 37. Esse 34, 35 maior esse também, é, mas se tiver dessa aí, pode trazer. Esse é louco, já viu esse, cara? Que é pra ficar dar sozinha, né? Amar sozinha. É? Eita porra. E o robô, é? Maria. Esse aqui serve pra ser solto, né? Porra, e esse aqui, Racha? Você é louco, hein, pai? Isso aí você ia imitar. Liga pra ele aí. Prata, né? Chegou lá também, você usa que tamanho? É PP, né? É. E Jordan? Jordan, esse daí chegou novo, certo? Isso é novo, mano. Tá. Deixa eu ver a numeração completa dele. Esse aqui é maneiro, hein? Esse aqui é da hora também. Deixa eu ver como é. Chegou uns Hugo Boss, umas cores, um coloridão diferente também. Deixa eu ver ali o que eu vou levar. Camisa, bermuda. Chegou umas Lacoste da hora também. O quê? Casaco da Lala. Casacão? Bag da Lala. Falei, meu consagrado. Faz tempo que você tá usando Lacoste, pai? Hã? Faz tempo que você tá usando Lacoste. Meu Deus do céu. Essas ideias aí que os caras te zoam aí com o bagulho é falso, você feito? Falso. Essa aí mudou de cor, mano. É? Chega aí, chega aí. Eu tenho nesse daí azul aí, muda de cor mesmo. No sol, né? Aham. Uhum. Eu vou pegar seu tamanho, pai. O pezinho, né? Pra ver se tá da hora. Tudo bem? Tudo bem? Ó. Tá baixo. Tudo bom? Tudo bom? Esse aqui. Bicho. Qual que é o tamanho disso aqui? Uhum. Qual tamanho que você quer? Chega, tá confortável, meu pé. Deixa eu ver. Isso aqui mesmo. Ficou suave, cachorro? Você para lá. Olha. Você. Olha. O que, mano? Oxe, qual foi, cara? Pega aí, são os original. É, vou pegar. Ele usou uma. Quanto você gastou na Lacoste aquele dia lá que você postou a sacolona lá? Esqueci. Foi. Vai ficar mais soltinha, né, pai? 7.500. Você gastou 7.500? Só naquele dia. Caraca, foi pra rasgar mesmo. Foram os quebrados. Vou levar essa aqui. Tá com quantos anos, pai? 13 anos. Como é que é esse bagulho? Você que administra seu dinheiro já ou não? Não, minha mãe. Mas ela deixa você gastar o que você quiser. Não. Tipo, eu quero comprar um bagulho. Ah, depende. Depende da situação. Ela deixa mais tipo a parada da live dele, tá ligado? Esses dias que você falou que tá de castigo lá, por que você aprontou? Por que você aprontou? Tá de castigo. Cabulou? Não, eu dormi. Aí ficou de castigo. Isso aqui é o quê? Que tamanho é esse? Porra! Essa tá é louca, tá? É de boba não. É louca. Como é que é? Essa é P, mano. Oxe, P? Essa é sua. Não, nem dá nem. Quer ver também? Ok. Ai, é da Lacoste. Tem outra dessa aí? Mano, vou falar pra ele vir lá pra você, mas acho que essa daqui deve ser a última. Deve estar. Essa vai ficar. Vou falar pra ele vir lá pra você. Eu quero um albino, não tem albino não. Albino? Ele fala de jacaré albino, ele vai. Alô, Brunão! Aí, ó. Cara, vai ser invejoso, eu tenho uma dessa em casa, eu comprei, eu te mandei. Poxa, pra agora tu. Só tem, existe uma Maria no mundo, né? Só sei. Que a minha é dourada. É albino? Deixa eu abrir pra você, pai. Eita, que abria? Mas ela dá pra você usar tanto assim, quanto mais. Tipo, ela usa, tipo, essa mesmo, né? É, nessa brigada mesmo. Porra, aí, porra, chama, me copiou. Tem laranja assim? Você trampa aqui? Trabalho. Mano, essa daí acho que não vai ter não, mano. Essa daí é a última, pai. Que você comprou. Essa é a última? Tudo é a última. Vou dar hora, hein? Não tem mesmo. Essa já era a última, gente. Aí, ó. Que é isso? Aí, ó. Hora.
Essa aqui, parça, pra você chavear tudo. Porra. Você não leva o leve. Essa aqui você vai travar a net. Agora sim, moleque. Só mudar uma bermuda da hora, né? Porra. Acho que eu vou pegar o igual dele, mano. Vai copiar ele? Pode falar, mano. Ele veio E aí, meu parceiro? Cadê minha lalá? Você quer lalá? Toma. E aí, Racha? Eu? Olha os caras aí. Vamos estar na casa. Estou gritando agora, gritou aqui na loja. É. Cadê? Tô passando gritando na minha casa lá. Cadê minha lalá? Agora eu quero ver. Onde você vai achar as lalá? Esquece, vai sair trajado. Não, mas você acha que você combina com esse? Que aquela lá é esse daí combina mais com essa da última peça. Essa é os brincos também, assim, ó. Isso aqui é brinco? Porra. Louco. Olha os brincos loucos aqui, eu acho. Eita desgrama. Quero ver agora. Qual que você gostou, pai? Qual que você quer ver? Mostra aí. Queria ver esse bichete aqui, menino. Esse aqui? Muito grande, fica zoado. Opa! Que foi, pai? Olha o cara de mim aí. Esse daqui, né? Esse aqui, pai? Tá com cara de cravo e jação. Cravo e jação. Quanto tá esse? Anel. Ele tá a 600 conto, pai. Pega esse. Custou? E esse é o último, hein, mano? Ai, eu quero logo dar régua, velho. Não aguento mais olhar pro espelho e ver meu cabelo grande. Vai cortar hoje? Ainda. Ah. Essa aqui você curtiu, pai? Você achou da hora? Esse aí é louco, esse mas é coleção esse nova. Esse aqui eu vou levar esse aqui. Mas esse aqui é a menor, boca. Tem 40 desse aqui? PP ainda essa aqui, velho. Tem 40 desse? 40 desse aí tem. Essa aqui você separa pra nós. Separa lá. Foi. Um brinco desse? Você poderia arrumar um desse pra mim? Mano, esse é o último brinco, pai. Por quê? Que é o último brinco, mano. Ai, já tá na minha orelha. Aí já é, a boca vai levar, ó. Não tem mais outro não, né, Luan? Desse aqui, né? Desse modelo aí. Ah, vocês estão gravando. Caramba, aí o cara é famosinho, pá. Aí eu vim aqui, é a segunda vez que vem na sua loja, certo? Calma aí, pai, calma aí. Nossa. Desliga a câmera aí. Você tá gravando aqui, pai. E aí, pode deixar gravando. Pode deixar gravando, filho. Tá em choque. Calma aí, pai. Aí o cara o quê? Artista, não sei o que, sei o quê. Você faz o quê da vida? Jogo Free Fire. Que é isso, mano? Respeita aí, parceiro. Respeita aí, calma aí. Você aqui também. O bagulho é trampo do cara, pai. Quem você que gostou, joga? Pai? Você ou ele que joga Free Fire? Separador. Você joga Free Fire? Tá bem. Armando desse jeito, mano. Você toca. Respeita aí, parceiro. Calma aí, tio. Aí, ó. O cadê o seu vendedor? Esse aqui, ó. Eu te pedi várias peças de roupa, aí o truta aqui tem. Aí eu peço e fala, não tem. Você nem subiu lá em cima pra ver, mano. Fica dando de louco só porque o cara é jogador de Free Fire. Jogador respeita de Free Fire. Respeita aí, truta. Você é louco? Tá metendo louco já. Jogador de Free Fire. E aí, chama o segurança lá, pai. Pode chamar. Tá tudo errado isso aí. Ei, parceiro, eu tô aqui no modo de humildade, parceiro. Dá licença aí. Eu pedi pro seu vendedor. A mesma roupa. Aí pro cara aqui se arruma. Não, o vendedor pai, arruma, cara, né? O tamanho dele, eu vou fazer. Entendeu? O quê, pai? Qual que é o problema? Aí, pai. O moleque pegar. Qual que é o problema? Tudo que eu peço não tem? Aí pro cara não, tem? Não tá vendo que o moleque pediu primeiro, não? Pediu primeiro, eu pedi primeiro que ele outra roupa, mano. Você viu lá a blusa lá e do nada. Vai ser isso. Aí o cara vai lá e desenrola. O moleque pegou ali o brinco, aí tu veio atrás. Só deu foda. Nada a ver, você também é mó. Vai jogar Free Fire lá, louquinho. Atira esse cara aí, mano. Falar, mano. Dá louco. Dá loupada ali, é dois palitos, mano. Porra, eu fico doido, mano. Papo reto, mano. O cara é muito invejoso, parceiro, viu? Tá maluco, mas eu tiro de cara. Chamou de marmanjo. Esse marmanjo, cachorro. Marmanjo, tá tirando? Ai, ai. Só pequeno. Esse é bravo. Então, aqui. Esse aqui viu o shorts. Sério? Eu fico nervoso, mano. Eu fico tremendo. Mas, parça, eu acho que o 39 dá, porque o formato dele é. Ele é maior. Traz lá pra ele ver. Esse aqui é M, mas esse aqui é M dá. Esse é da hora. Mano, tem um shorts dela. É pesado. Ó, eu percebi o cara tava na maldade ali no começo, mano. Você viu ele pedindo todas as coisas? Aham, aí eu show. Falei, pô, toda hora. Eu até falei pro boca ali. Eu falei, caralho, o cara chega. Porra. Esse aqui é bravo. Caralho, mano. Esse é chave, pai. Quer ver, ó? Olha o shorts dele aqui, ó. Até pra você pegar e fazer. Se ele ficar ali fora esperando alguma coisa, ele vai arrumar um problema do caralho, tô falando. Será que ele fica ali fora? Ele ficou lá fora esperando? Pior, porque ele tá lá fora. Ah, ele mostra pra pior, mas vai sair fora esse cara aí, tio. Esse aqui é brabo mesmo.
De novo, irmão. Você vai dar atenção ou vai mandar os caras? E aí, parceiro? Só que o cara aperta o botão no celular, é melhor que eu? Aperta o botão no celular, parceiro, dá licença aí, tu. Toca. Aí, mano. Vai chapando, mano. Deixa eu matar isso. Que maluco, vagabundo, mano. Gostou, parceiro? Uhum. O short seu, deixa eu separar pra você provar. Lá, mamó já veio aqui, mamó? Mamó veio direto, pô. Ele mora aqui perto. Mamó morava na mesma vila que eu, cara, antes. Mas ele tá famoso, cara. Cara, esse deles vai combinar com isso aqui, ó. Essa porra, tem essa camisetinha aí, né? Mamó só leva o Guboy, né? Pode chamar a viatura? Ah, é parceiro, tá aí. O cara que aperta o botão no celular é melhor que eu. Ô, parceiro, você tá tudo que eu pedi bagulho pra você, parceiro, você não escolheu o bagulho que ele quis. Eu pedi primeiro, teve uma. A outro mais manjão aqui que aperta o botão. Quer a camisa também? Quer a camisa? Não, não gosto de amarelo. Então pronto. O que você quer, parceiro? O que você quer? Eu já te pedi já, mano. Eu te digo, põe pra fora aí, mano. Tá causando. Vou chamar a viatura. Quer comprar ou você não quer, parceiro? Vou chamar a viatura. E aí, truta, vai, já tá tirando já, parceiro. Vai, tá tirando já, vai, vai, sai fora, truta. Muito doido, mano. Caralho, tio. Não dá, esse maluco louco aí, tio. Caralho, viado. Caralho. Rapaz. Esse cara tá foda, mano. Amigo, achei lá um 40, tá? Esse é o quê? Um... 40? Uhum. 40 o quê? Que é o G, né? Ah, e aí, melhor cara, qual que é a fita? E aí, tio, vai, vai. É, tio, vai, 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 tio. Vai fora, vai abrir o seguinte. É trollagem. Ele não sai da mão. Você é louco, mano. Você é louco, galo. Tem que pensar. Caralho, mano. Você quiser ir com ele. Louco, mano. Eu ia pegar um moleque que foi lá. Você não sabia, não? Não. Você não me viu, não? Como o coração, menino. Cheiro partiu pra Jair, mano. Já é pra cima, filho. Porra. Caramba. Faz assim. Vai. Agora, eu vi, mano. Tá show aí, esse aqui, esse aqui, pai, já olhei. Falei, mano, já vem isso ali, sabe? Não, pô. Total, pô. Eu cheguei ali. Quando eu vi ele vindo assim, aí, tipo, eu já falei, mano, já me pediu. Aí ele chegou e pediu. Eu falei, ah, mano, de boa. A boca foi e pediu outra parada. Eu falei, mano, de boa. Aí chegou aqui no brinco, eu falei, mano. Toda hora ele quer o cara. Caralho, alguma coisa ele quer, mano. Tu é doido, né? Você se ligou porque ele tava vindo mesmo bagulho com você? Eu não, ele é que racha que falou aqui, eu não sei. Aí ele veio doido, rapaz, se o rapaz, tu é doido, né? Faz isso não, bicho. Eu falei, me ferrando, mano, que eu vou arrumar problema uma hora dessa, mano. Tu é doido, mano. Os caras, na hora que você vai falar, os caras falam, mano, cara louco, né, mano? Deixa... Aí eu zoei isso aqui. Aí se ele ficar lá fora, ele vai ver que ele vai arrumar pra cabeça dele. Aí o segurança, mano, ele tá lá fora. Aí, ó, chegou. É esse aí, pai, pode pegar, ó. É esse aí que tá causando. E aí, cachorro? Como é que tá, Mercedes? Da hora? Beleza? E aí, tio? E aí, rapaz? Beleza, irmão? Caralho, já comecei a dar uma tremidinha, mano. Falei, porra. Vai que é doido, mano. Adrenalina, né, filhão? Já só vai adrenalina. Você quer a G também? Mas, viado, acho que é bom você provar. Você provou a G? Essa aí. Vai ficar o último. Essa aqui é a G. Se quiser provar a M, mano. Não, não foi a G, pô. Chaviou! Isso aqui é jeito bem, ó. Cara, eu falei, mano, eu vi o nome com a idade. Quase caga nas calças, mano. Esse é meu. Eu pensei se fosse aquele ali, pô. Poxa, é doido. Te sigo, hein, mano. Isso é da hora. Te sigo, mano. Agradeço o cara, pô. Isso é engraçado, eu te sigo, hein, mano. Olha lá, a culpa é você. Não é de agora não, hein, de milhão. É o quê? Olha aí, já culpa é de idade notícia. Eu sigo você, não é de agora não, é de milhão, ó. Muito tempo. Pão, é? Porra. Isso é engraçado. Toca aí. Isso, um braço aí. Esse braço. Esses braços aí. Tem vontade de ficar assim? Tá
arrombado. Mulher da costa, né? Aham. Uhum. E eu aconselho. Eu aconselho. Ó, pega muita mulher. Mas certa. É 20 anos pra ficar assim, né, meu filho? É nada. É nada. Meteu um cuscuzinho aí com ovo, com manteiguinha, ó. Aí que vai. Tem futuro, pai? A tapioca, lógico que tem. Vai, a genética do mas mundo. Mas magrinha assim? Claro que sim. Fica forte? Eu era assim, pô. Mas magrinha assim, olha lá. Eu era e assim, aí, pô. Pergunta pra ele aqui, ó. Pergunta pra ele como ele era assim, pô. Ele, o irmão dele também era assim. Pô, o Vanner, pô. É, tem que botar preguiça, né? É, preguiça. Vai dar preguiça bem treinado. É da hora. O Vanner, pô, que tá aí com nós, que é o Vanner, o moleque que tá com nós, ele é o meio forte, tá ligado? Mas ele, tá ele era magrinho, mano. Mas ele tá da hora. O bichão tá limpo, tá. Da... E você assim, secão se também. Tá secão. Barrigão, não. Ixi, opa, tá com imagina nós na praia. Parecendo um quadrado. É, como é que é, Bogo? Fala aí, fala aí. Parece como é que no jogo da velha, olha lá, a barriga do cara. Abusadão. E é o presidente da Nova Zelândia? Esqueça tudo. Esqueça tudo. E a verma, você vai agora vai? Agora vai, meu filho. Bota o cartão aí já. Bora. Que empresário, porra. Será? Como não? Será, meu filho? Ai! Olha a notinha. Aí. Então é isso aí, rapaziada, vocês acompanharam mais um vídeo pesado. Se você curtiu, se você gostou, deixa esse like, mano, pra dar essa moral pra nós. Quanto mais like vocês der, mais o YouTube vai empurrar nosso vídeo pra outras pessoas. Tamo junto, rapaziada. E eu queria deixar um recado pra vocês, a gente criou um novo programa no YouTube. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, Fugindo do Golpe. É um programa aí de relacionamento, onde vai vários influencers, vários MCs, vários atores, pra tentar achar o amor da vida deles. Então tá ligado, acompanha aí, Fugindo do Golpe. Segue no Instagram lá, da Top É Conceito, Bruno Vinícius, daquele jeitão, tamo junto. Pô.